governo Dilma, em termos da reforma agrária, não fez nada. O governo Dilma se compara ao período militar, né? Aos piores, ao governo Collor, em termos de desapropriação de terra e assentamento. Tem outras coisas, programas sociais, etc., que evidentemente nós não podemos ser ignorantes e dizer tudo é uma porcaria. Claro que tem avanços, mas do ponto de vista da reforma agrária é péssima a avaliação. Né? Como é que você vai fazer a revolução se não estiver junto com o povo, como é, com a classe trabalhadora? Por isso que é difícil fazer organização social. Né? Eu acho que tem xingamentos de chapa branca, do MST, as cooperativas nossas. Nós estamos dentro do capitalismo e só tem três formas de se manter dentro do capitalismo. Peão, classe, trabalhador. Uma, produzir e vender. Dois, vender o que outros produziram. Três, vender a própria força de trabalho. Para a classe trabalhadora, essas três alternativas. O que que faz as cooperativas nossas? Estão inseridas no mercado. O que que faz um camponês? Produz, vende para comprar coisas, está inserido no mercado, é a forma de sobrevivência. Até no socialismo nós vamos ter que trabalhar, todo mundo vai ter que trabalhar, menos talvez porque todo mundo vá. Mas o capitalismo, se você não trabalhar, você não sobrevive, não tem outra alternativa e não tem papai e mamãe para sustentar. Nós estamos lutando por uma reforma agrária, como eu disse no início, não uma reforma agrária do tipo distributivo produtivista, embora a reforma agrária é igual feijoada, né? Para se entender. Você pode, para fazer uma boa feijoada, você tem que ter ingredientes, linguiça, carne de porco, bacon, etc., o que você quiser. Mas sem feijão, nem feijoada. A reforma agrária é a mesma coisa. Uma reforma agrária que nós queremos, ela tem que ter terra, ela tem que ter educação, ela tem que ter formação, ela tem que ter cultura, ela tem que mudar o modelo agrícola, mas sem distribuição de terra. Não tem reforma agrária. Então é evidente que tem uma parte de distribuição, de cortar, de distribuir terras à população, mas não é só isso. É muito mais que isso. É pensar a reforma agrária como distribuição de terra e é pensar a reforma agrária dentro de um contexto que se prepare um novo modelo agrícola para produzir para a humanidade de uma forma diferente, que se respeite o meio ambiente e assim por diante. Veja, nós trabalhamos com a ideia de consciência política. Porque às vezes está numa radicalidade intensa. Lembra dos panelaços na Argentina? Classe média puxando, que passou um momento e cadê? Cadê a consciência política? Ou seja, tem gente que embraba pra caramba quando afeta o seu, mas não fica nenhuma consciência política. A ideia nossa é trabalhar, vamos conquistar a questão econômica, mas vincular a luta econômica com a luta política para ir desenvolvendo consciência política. Então, até que exista uma família sem terra no Brasil, nós somos todos sem terra.